Oi, pai! Oi, papão! Trabalhando, né? Você foi na creche? Fui! Tem que trabalhar! Olha filmar a rodovia lá, tem umas cadeirinhas lá. Vai falando, aqui é a marcenaria do meu pai. Aqui é a marcenaria do meu pai! Nonato. Nonato! DNA. E olha aqui a rua! Olha as cadeirinhas! Olha os caminhões fazer! Olha as casas! Essa Pega o celular pra cá, menina. Venha conferir no interior da loja outras promoções de Bíblias, canecas, livros, camisetas, agendas, lembrancinhas e muito mais. Vou cortar o mouse. Ai, Pega o celular, moço. Tem que olhar se tá filmando, tem que ser câmera. tá, pai! Tá filmando agora. Tá filmando, pai. Ó, tá filmando. Aê, você que tá filmando. Você tá com a mão doendo? Meu Deus. Tá na creche? Foi, como que foi seu dia? Canta a música aí. Olha aqui, canta a música. Papai, aqui. Peraí. Vai, canta a música agora. Nonato, tá aí. Nonato aí, chega. Comendo. Não, não, fala isso não. Comendo prato. Tá na marcenaria trabalhando. Ah, bom. Então tá. Tchau.